Se você é da minha turma, já passou dos 30, com certeza você conhece o Você Decide. Se você é novinho, você fatalmente não viu ainda, mas pode ver no YouTube para você conhecer. O final, você decide. Agora, por que eu estou falando isso? Estou falando isso porque a massa decide quem é o autor do gol mais bonito do Atlético nesta temporada. Tem gol do Keno, tem gol do Natan, tem gol do Johan e tem gol também do Marrone. Quem que escolheu essas opções? Fui eu então que escolhi. Mas você tá liberado para votar, tá? Pode votar lá no Twitter do Atlético, @Atlético à vontade para você escolher quem foi o gol do ano. Fala massa, tô aqui passando para pedir seu voto. Sei que a concorrência é difícil, são belos gols, mas vote aí no meu gol, um gol importante pra gente, um gol que eu tive a felicidade de acertar um belo chute. Valeu, um abraço e brigadão. Tentei tirar bastante do goleiro, que ele era muito alto e acabei finalizando muito bem. Eu acho que o Flamengo pra mim acho que foi mais bonito, eu acho. Flamengo, eu acho que a galera pode votar aí, tá? Tamo junto. Fala galera, não tenho dúvida que meu gol contra o Corinthians foi mais bonito do ano. Vota aí, faça ganhar. Tamo junto. Tamo junto, Pivete! Fala massa, aqui é o Marrone, tô concorrendo ao gol mais bonito do ano e que vocês possam votar em mim aí. Veja de novo, tamo junto. As histórias foram contadas, os gols apresentados e no final, você decide.